Fala galera, tudo bem com vocês? Espero que sim, sejam muito bem-vindos a mais um conteúdo aqui no canal Lucas Oliveira, Acessibilidade Brasil. Minha gente, hoje eu vou demonstrar como funciona a cortina de tela com o Talkback ativo, tá certo? Então vamos lá, minha gente. Gostando do vídeo? Aproveita, inscreva-se no canal, deixa teu like, compartilha o vídeo, ativa a notificação e sem mais delongas, bora começar. Vou abrir o menu do Talkback, deslizando de cima para baixo e puxando para a direita, de forma rápida e contínua. Menu do Talkback. Varro da esquerda para a direita. Copiar última frase falada. Idioma falado. Pesquisa direta. Ocultar tela. Ocultar tela, 2 toques. Ocultar a tela? Bom, como eu estou gravando aqui para vocês, o que eu vou fazer? Eu vou varrer da direita para a esquerda. Ocultar a tela? Nós temos a pergunta. Ocultar a tela? Varrendo para a direita, nós temos a informação. Essa ação desativa a tela, tornando-a invisível para outras pessoas em lugares públicos e aumentando a privacidade. Varrendo para a direita. Marcado. Sempre mostrar este aviso. Caixa de seleção. Cancelar. Botão. Ok. Botão. 2 toques em OK. Início. Como vocês que enxergam podem ver, a tela está escura. Como é que eu torno visível novamente? Vou abrir o menu do Talkback, de cima para baixo para a direita. Menu do Talkback. Ou eu posso tocar uma vez com 3 dedos. Dá na mesma, a gente vai saber. Varrendo da esquerda para a direita. Copiar última frase falada. Idioma falado. Pesquisa direta. Mostrar tela. Mostrar tela, 2 toques. Início. Pronto. Neste momento, tornou-se a ficar visível a tela. Tem outra forma de escurecer? Tem. Que é atribuir a função cortina de tela no menu de granularidade. Então, vou abrir o menu do Talkback de cima para baixo para a direita de novo. Menu do Talkback. Desta vez, vou até a opção Configurações do Talkback. Eu vou pela exploração tátil. Ocultar tela. Configurações do Talkback. 2 toques. Configurações do Talkback. Agora vamos em Personalizar menus. Eu estou indo pela exploração tátil, mas quem quiser ir varrendo não tem problema. O importante é chegarmos na opção. Linha Braille. Teclado em Braille. Personalizar menus. Aqui, 2 toques. Personalizar menus. Varro da esquerda para a direita. Personalizar controles de leitura. Para usar os controles de leitura, deslize para a esquerda ou direita com 3 dedos. Também é possível deslizar para cima ou para baixo com 3 dedos. 2 toques aqui. Personalizar controles de leitura. Bom, como a opção cortina de tela ou ocultar tela, no caso, fica na opção gerais, então eu vou arrastar com 2 dedos de baixo para cima. Show! Chegamos um pouquinho lá para baixo. Agora vou tocar no centro da tela. Não marcado. Caixa de seleção. Ocultar tela. Ocultar a exibição para que a tela não fique visível para estranhos em lugares públicos. Aqui, 2 toques. Pronto, marquei. Agora volto tudo. Configurações do... Início. Pronto. E eu vou fazer o menu de granularidade, arrastando com meu dedo indicador de baixo para cima para baixo. Palavras. Caracteres. Ocultar tela. Ocultar tela. Arrasto para baixo uma vez. Ocultar a tela. Vai aparecer a mensagem, certo? Eu vou cancelar. Início. Então é basicamente isso. Espero que vocês tenham gostado. Tô ficando por aqui e nos veremos em uma próxima oportunidade. Grande abraço.